estamos aqui na Praça do Leão, que é a praça de muitos de nós, que muitos já partiram de São Miguel e que vale por si a sua memória e o seu pensamento, a sua terra natal, a sua terra mãe. E hoje, nesta praça do Leão, vamos trazer a praça da solidariedade. Muitos que partiram daqui para fora, levaram-lhe o seu coração e levaram para a solidariedade que vive na sua mentalidade e no seu pensamento. Em memória de todos aqueles que deixaram a sua terra natal para melhorar as suas vidas, maridos que deixaram esposas e deixaram filhos atrás, para bem se suceder na vida para dar o concurso à sua família que deixaram, e por um futuro, uma futura aventureira na vida para fazer o bem à família. Todos aqueles que partiram, também com a intenção de fazer o bem ao povo, ao seu vizinho, ao seu parente, deixando também as facilidades com mais garantias, com mais largosas aqui em São Miguel. E que ele não de volta, sempre recebe a sua natal, a sua terra natal, e que graças a Deus que o liberal também tem partilhado muito e construído muito na verdade de São Miguel. Seja para os filhos que têm decidido, volta a ser vacinado da terra natal e até a forma de fazer um lado que se construiu e que é para a vida de família. A memória e a homenagem a todos os imigrantes. E vejo também o sul, também a modo de ficar em todos os campos. A modo de ser uma esposa, um esplendor, um esplendor, um esplendor, um esplendor, um esplendor. Yeah.
Formalizadas por nosso irmão David. Tenho tudo. Os irmãos que eu deixo, grandes irmãos, e os que estão nos acompanhando. Eu só peço a Deus e aos irmãos, de modo especial aos irmãos, a paciência, por vezes por maturar. Peço a Deus a sabedoria, como Salomão pedia sabedoria a Deus Pai, a vez sabedoria para que ele possa fazer o melhor, para demonstrar e para viver a fé do povo. A nossa vida religiosa, e que a gente tenhamos o enchimento e a confiança que a oração, por muitas vezes, é a força, é a defesa, é um caminho que a gente pode chegar e sentir-nos mais tranquilos, de modo especial nos momentos da vida mais agitados. Todos sejam bem-vindos, todos sejam abençoados, e que as boas tradições sejam sempre para continuar. E seja levada a sagrada vida, paixão e morte e ressurreição do nosso Jesus Cristo. Ao nosso irmão Tabico, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós a vossa reina, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que cada dia nos dá hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação. Agora convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. A todas as almas do fogo purgatório, de modo especial a alma do nosso irmão Tabico, do nosso irmão António Câmara, dai-nos o interno descanso entre o esplendor da luz perpétua, fazer que a sua alma descanse em paz. Obrigado a todos. O Papa não chega só em nome do Museu de Imigração, o Mestre Tom Tabico já foi homenageado nesta terra de diferentes formas, desde a nossa Assembleia, mas também o ano passado na nossa praça. Vocês hoje, com o tempo, não tiveram oportunidade, mas quando tiverem outra oportunidade de passar na Praça do Imigrante mais devagar, também está lá uma placa com o nome dele e com homenagem a ele. Este museu já viveu alguns momentos especiais. Inclusive ali com a nossa bandeira de Espírito Santo que veio dos Estados Unidos. Mas para quem está aqui desde o dia zero, não é? Hoje, por isso também agradeço, foi um dos dias mais especiais que esse museu vai estar. E tal como esta pedra já está aqui muito antes de nós, também vai ficar muito bem guardada essa memória do nosso mestre Tom Tabico. Por isso, em nome do Museu de Imigração Social, a Variedade certamente vai dizer umas palavras, mas muito, muito obrigado. Bom dia a todos. Como disse o Rui, é com muito gosto que, em nome da Câmara Municipal e da Ribeira Grande e do Museu da Imigração Soriana, recebemos aqui, pela primeira vez, no Museu da Imigração, o resto de romeiros da imigração, o que é muito significativo porque, realmente, para além de levarem a tradição, voltam à terra para vivê-la de uma forma mais intensa e de uma forma mais presente. E nós só temos que estar agradecidos por isso, não por aquilo que vocês fazem ao desfilar na rua, mas pelo exemplo de fé que nos dão, e que isso é que é importante, isso é que nos faz manter. Portanto, é um momento muito significativo, um momento que nós acolhemos mesmo com muito, muito gosto, mesmo de fundo do coração. Relativamente ao mestre António Tabico, eu não podia deixar de dizer aqui umas palavras, porque eu nunca fui numa romaria, mas as romarias sempre fizeram parte da minha vida. O meu pai foi romeiro durante 58 anos, fez 58 romarias. Foi mestre aqui na Matriz até 2019, que foi a última romaria que ele que fez, e foi uma das pessoas que ajudou o mestre Tabico a colocar de pé a romaria do Tronto, creio que no início dos anos 90, se não estou em 91, pronto. O mestre Tabico muitas vezes esteve na nossa casa, muitas vezes esteve connosco à mesa, muitas vezes esteve em reuniões onde eu também estive presente e tive a oportunidade de conviver com ele, de acompanhar de alguma forma a criação da Romaria de Tronto. O trabalho que ele fez também, creio que na Graciosa, se não estou em erro,
E, portanto, foi uma pessoa por quem eu também tenho um carinho especial e em quem eu também vi uma fé inabalável e uma força realmente a toda a prova, e uma pessoa que, sobretudo, amava as romarias e dava tudo por elas. Portanto, nós somos todos, diria, os felizardos por termos tido a oportunidade de conviver com ele, de aprender com ele também, e realmente o que ele nos deixou está aqui à vista de todos. Portanto, bem-haja a todos por terem vindo aqui, bem-haja por voltarem aos Açores e por fazerem este ato de fé maravilhoso, e um grande bem-haja também aqui ao nosso Museu de Imigração, na pessoa do Rui e todos os colegas que aqui estão, ao seu diretor regional também, a Luísa Romero, não é diretor, mas pronto, é um gosto tê-lo cá. Há aqui mais imigrantes, está ali o Albino, imigrou da Matriz para a Vila Franca, por exemplo. Um obrigado também especial ao Métio, como conselheiro da Diáspora Açoriana, que foi o que possibilitou isso, e ao irmão Luís Leite, que temos falado nos últimos dias. Muito obrigado. E aquilo que vos posso desejar é a continuação de uma boa romaria. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. E assim, aqui estamos aqui uma apresentação, é como se diz, são sempre vivências, as aparências e as memórias, jamais morrerão. É verdade. E assim, cá deixamos também uma aparência para demonstrar aqui, para enfeitar, para embelezar o vosso, e colaborar com o vosso trabalho excelente, muito parabéns a todos. Muito obrigado. É assim, e viva o Museu do Imigrante. Viva! Viva. Não se esqueça que esse espaço serve para as coisas não se perderam. Todos nós, vós, têm muita coisa em casa, fotografias, documentos, memórias. Não se deixa perder, porque às vezes os filhos e os netos não têm o amor que vocês têm à terra. E quando um dia a gente for desta para melhor, convém que as coisas fiquem bem guardadas. E já sabem, tem esse espaço aqui, que certamente ficaram bem guardadas. Bem, às noites. Muito obrigado. Os adultos também, mas eu também vi enormes rancho de meio. E éramos com o vídeo. Que eu vejo agora. Já tem bastante anos. Mas veja se o senhor parou de vir. Vim de 2023, depois parei, depois vim mais tarde, 3 anos. E agora essa é a Maria depois desse tempo? Não, já vim 2 anos. E esta já tinha 3 anos, mais 5 anos agora amanhã. E assim é a vida, a gente, muitos homens que se passaram e a gente continua sempre a vir, porque às vezes por mesmo, através de muitos irmãos por mesmo, outros gostam de vir, mas começámos em 91 com o irmão David a fazer a Maria e trabalhava com ele, e a gente, vamos desmontar, e a gente desmontou, olha, também fiquei nunca mais. Dessas pessoas que estão aqui, eu sou o único. Eu sou o único dos irmãos da primeira vez que está cá. Temos mais. Temos mais três filhos ainda dentro de um. E os outros já fizeram. Posso ver? Conhece uma freguesia aqui? Nordeste. Amém. Quem tem organistas quiser, sim. Tchau, obrigado. A senhora é irmã do Sr. Tantabique, não é? Sim, irmã do Sr. Tantabique. Quando ele vinha sempre para a minha casa. É um irmão muito querido. Tem mais algum irmão vivo ainda? Já, todas faleceram. Sou a única que está viva. Sou a única que ainda está por cá. É. E até quando ele vinha na Romaria, vinha sempre para a sua casa? Vinham para a minha casa, e mesmo o filho, quando era novinho, vinha para a minha casa e trazia muitos romeiros. Eu que me dava muitos romeiros lá, em Ponta Delgada. É, moro em Ponta Delgada. A senhora mora em Ponta Delgada? É, sim, senhor. Como é que é a senhora? Acha bem essa homenagem? Acho muito bem, e isto é para continuar, com certeza, porque ele tinha uma fé viva. Tinha muito amor a esta romaria e à sua ilha. Era muito importante, era assim, senhor.
Ele dizia sempre que até gostava de morrer cá, mas infelizmente morreu lá. Gostava muito de ir para cá, para a sua ilha. Ele diz que gostava da nossa ilha, tanto fez ia chover como com sol. Era sempre lindo. E é isto, é muitas recordações, muita amizade e muito obrigado por tudo quanto fizeram por eles, os nossos irmãos. Ok, muito obrigado, senhora. Nada, muito obrigada a ele por tudo quanto fizeram. Muito obrigada. Obrigado. O que é que acha aqui dessa homenagem ao feito do Sr. António Tabico? Eu acho que essa homenagem foi perfeita. Ele já foi homenageado várias vezes em vários sítios aqui nos Açores e muito bem. O ano passado fizemos uma homenagem nos 500 anos das Romarias e fizemos com uma placa em homenagem a ele. Já foi uma forma do nome dele ficar gravado para sempre. Acho que falta agora algumas coisas como dar o nome dele a uma rua, uma avenida. Acho que falta esta homenagem, mas acho que a mais significativa delas todas é ter talvez a maior marca dele, que era ser romeiro. E ter aqui tudo a indumentária do romeiro, o António Tabico, que vai ficar aqui para sempre para os seus filhos, netos, para tantos alunos, as escolas que vêm aqui para saber quem foi aquela figura tão importante das nossas comunidades, acho que foi uma homenagem, além de simbólica, lindíssima, vai ficar para sempre aqui. Sim, eu acho que é uma atitude boa dos irmãos romeiros fazerem a... Só o facto de virem aqui ao museu já é muito positivo, porque pelo menos vem no museu um espaço que se identifiquem e a ideia deste museu foi construída para contar a história deles, a história de quem partiu daqui para tantos sítios, desde o Brasil ao Canadá. E que melhor sítio para deixar a memória de António Tabico aqui. A ideia deles, a ideia do Métio Correio, o conselheiro da diáspora açoriana, de deixar essa memória deles foi um momento lindíssimo. E a gente só tem a agradecer, vale sempre agradecer aos romeiros de Centenário Soberano pelo bonito gesto que tiveram. Estou presente, muito obrigada pelas suas palavras. Irmão Mestre, foi feita duas homenagens aos imigrantes e sou outro também. Parece que uma parte boa dos irmãos ouvintes imigrantes. Então. Quer dizer, assim, a respeito dos romeiros imigrantes, somos todos irmãos, somos imigrantes, quer dizer, na devoção, na oração, não existe património, mas sim a união de todos os romeiros através dos passos, do canto da Ave Maria vivida, a voz da Ave Maria, as palavras do anjo São Gabriel à Virgem Santíssima e a saudação, que a gente revive e continuamos a revelar, a evangelizar as palavras dos anjos e dos santos e de todas as Sagradas Escrituras. Que cá estamos novamente nessa Santa Quaresma, apesar dos anos passados não completos por causa da epidemia, cá estamos nessa Quaresma a tornar, a fortalecer as nossas vivências, as nossas vidas, as nossas famílias, e que essas orações continuem nessa Quaresma, seja para que a gente tenha um martírio, um sofrimento, a penitência e a oração, para que a gente venhamos a caminho da nova Páscoa e uma nova Aleluia nos nossos corações, nas nossas casas, nas nossas famílias e pela paz do mundo. Que tudo seja abençoado e tendo confiança na oração, que a oração é o alívio, o refúgio, o auxílio de muitas dificuldades na nossa vida. Que a oração dá-nos a medicina, a paciência e da temperância e faz-nos aceitar tudo na vida como a coisa salvação. Mas irmão, o irmão de Tabico, foi alguma vez na Romaria de Tabico? Sim, começamos em 2002, participei 8 Romarias com o irmão Tabico e passei para mim, pedi-me para o professor Romero, onde damos continuidade a isso, mas continuamos com um grande respeito do nosso já falecido Romero, desde que tenha a situação para a eternidade e que ele esteja a gozar as grandes orações e as boas obras que ele viveu nesta vida e deixou como herança para que todos possam tomar proveito e continuar. Muito obrigado, irmão, e boa viagem. Fuck. Oh.